Pessoal, em plena calamidade, o PT consegue piorar a situação. Agora decidiram que, enquanto não tem dinheiro para muitas outras coisas, empreendedores não estão nem com perspectiva de conseguir pagar a folha das pessoas que estão correndo risco de perder os seus empregos. O governo federal decidiu separar 7 bilhões de reais para comprar arroz, coisa que o Rio Grande do Sul produz, coisa que o Rio Grande do Sul tem, coisa que nós não pedimos e não estamos precisando nesse momento. E esse dumping do arroz precisa ser parado. O leilão é na quinta-feira e é por isso, o deputado Camozato aqui comigo, nós do Partido Novo estamos ingressando com uma ação popular contra o governo Lula, contra o PT e contra a Conab do Edgar Preto, que inclusive é gaúcho, que estão usando uma calamidade como desculpa para comprar arroz fora do país, que nem a mesma qualidade do arroz brasileiro tem. Inclusive são usados defensivos que não são autorizados aqui no Brasil, um arroz de muito menor qualidade e que vai prejudicar o produtor, vai prejudicar o consumidor e também os cofres públicos do Estado. Camozato? É isso aí, Marcel. Por isso que nós assinamos essa ação popular contra essa medida do governo federal, que é uma medida que prejudica ainda mais a economia do Estado do Rio Grande do Sul, também os cofres públicos do Estado. Afinal de contas, cerca de R$500 milhões de reais é arrecadado pelo Estado do Rio Grande do Sul através dos tributos cobrados sobre o arroz gaúcho. E nós temos ainda uma série de outras consequências que são muito curiosas, para dizer o mínimo, né? Esse arroz que está sendo importado, que se pretende importar para entrar no mercado nacional, além de intervir diretamente nos preços do arroz nacional, fazendo com que um produto de pior qualidade, com defensivos que são proibidos no Brasil, em regime de trabalho, que eu diria, arrisco até dizer aqui, que deve ser inscrito como análogo à escravidão, se for olhar na beira da letra como é que é produzido arroz na Ásia, né? Aqui pela legislação trabalhista, imagino que ia ter escândalo, né? Ainda vai ser estampado a logomarca do governo federal na sua distribuição. Então, uma coisa assim, uma ação populista, demagógica e ainda que interfere para prejudicar ainda mais produtores e uma sociedade gaúcha que já estão muito abalados. Vale lembrar também, se estivesse hoje pela manhã no aeroporto Salgado Filho, eu estive ontem encontrando com alguns dos arrozeiros que estão como força-tarefa, de maneira voluntária, botando os seus equipamentos, o seu dinheiro, os seus recursos, os seus técnicos, os seus mecânicos para fazer a drenagem das águas em vários municípios do estado, incluindo o aeroporto Salgado Filho em Porto Alegre. Ou seja, estão se doando pelo estado do Rio Grande do Sul e ainda estão sendo aí tendo uma faca nas suas costas por essa ação do governo federal que nós pretendemos conseguir anular por meio dessa ação popular. Sem dúvida. E o pior, está previsto inclusive que vão embalar com o logotipo do governo para vender o quilo a R$ 4,00 no supermercado. Assim, é pura propaganda ideológica, é coisa de país comunista, socialista, e quem está por trás disso tudo? Edgar Preto, que é o presidente da Conab, foi candidato a governador pelo PT aqui no Rio Grande do Sul, e por ser gaúcho, é ainda mais absurdo fazer uso da calamidade nesse momento para tentar justificar uma compra que não é necessária. Pelo contrário, prejudica os gaúchos. E tem um agravante nesse caso também, Marcel. A gente estava falando sobre o valor dos R$ 4,00, que é o valor referência nessa intervenção que o governo federal está fazendo, né? O Antônio da Luz, economista da Farsul, deu uma entrevista para a CNN, para o William Vac e o pessoal que estava na mesa, e ele foi muito claro. Os estudos econômicos, eles dão conta de que se o governo federal tirasse várias das normas, exigências técnicas, também desde os defensivos a trabalhistas, mas se flexibilizasse tudo para que o produtor gaúcho pudesse produzir com as mesmas condições que esse arroz que eles querem importar, o próprio produto gaúcho sairia por menos dos R$ 4,00. Exato. Ou seja, né, existia até formas de haver flexibilização da produção brasileira para conseguir dar conta de uma maior oferta ou com menores custos. Mas também isso não foi aventado. O que está sendo feito, na verdade, é uma sinalização política, né? E muita gente tem nos comentado, né? Produtores, consumidores, enfim, tem nos comentado se isso não, tem nos perguntado, né? Se isso não é uma retaliação por muitos terem votado no Bolsonaro, por ser um setor que tinha muita conexão com o próprio Bolsonaro e tudo mais, né? Não queremos entrar nesse mérito eleitoral e político, mas soa estranho sim, porque diabo querem prejudicar, punir, né, um setor que está dando tanta contribuição nesse momento e que efetivamente teria condições de atender o Brasil inteiro. Aliás, até os cofres públicos vão perder, porque a estimativa é que só com a arrecadação a menos de imposto vão ser quase R$ 500 milhões de reais em um dos estudos feitos pela Farsul. Então, quer dizer, todo mundo perde. Alguém está ganhando muito com isso aí e não está muito claro ainda quem, a não ser na questão política, por quererem
vender arroz abaixo do preço de mercado para depois dizer que o governo está fazendo alguma coisa pela população. E olha só que curioso, eu falei com o Antônio da Luz agora pela manhã, o economista da Farsul, e ele me disse o seguinte: Camozato, o preço desse arroz que vai ser importado lá na Tailândia, ele custa para o consumidor 90 centavos de dólar, ou seja, por volta de 5 reais, tá? Esse valor para o consumidor lá na Tailândia, para trazer isso aqui, tem mais o frete, tem mais toda a parte alfandegária e tudo mais, certamente vai ser um valor superior ao valor que é o arroz, inclusive brasileiro. Claro. Ou seja, essa história de que vai ser um arroz mais barato para o consumidor é uma falácia também, porque ele até pode pagar menos no ato do quilo, mas ele vai estar pagando indiretamente porque esse arroz está sendo subsidiado com o dinheiro do imposto do cidadão. Ou seja, ele está vendo no caixa um valor, mas o que ele não está vendo é o valor que ele pagou por imposto. Claro. E que está ajudando a pagar por esse arroz indiretamente, e que é um arroz que vai vir inclusive mais caro do que está sendo anunciado. Portanto, tem, né, muita narrativa política para pouco resultado nessa história. Exatamente, aliás, para resultado ruim. 7 bilhões de reais o Rio Grande do Sul faria muito, e fará muito se esse dinheiro vier para cá de outra forma, tanto para as nossas estradas, para construir casa, para, enfim, ajudar as pessoas que estão nos abrigos precisando. Gente, para as empresas que estão precisando de recursos para recomprar estoque, maquinário e tudo mais, poderem pagar seus funcionários agora nesse dia 5, né? Exatamente. Pessoal, vamos encerrando por aqui. Um abraço a todos. Eu quero agradecer também o deputado Lucas Redecker. Essa é uma ação do Partido Novo que está assinando, Felipe Camozato e eu. Falamos com o deputado Lucas hoje de manhã, que a gente estava entrando, e ele disse que vai assinar junto. Além de ser uma ação partidária, também está tendo uma repercussão muito positiva e apoio de muitas pessoas, independentemente de partido político, porque nós precisamos é resolver a história. Chega desses absurdos que estamos vendo. Ação popular, a gente vai vencer isso aí, se não é da forma como deveria ser pela política, vai ser na justiça. Um abraço, pessoal. Valeu, Camozato. Valeu.